Caros amigos, bem-vindos a mais um episódio de Hoje no Mundo Militar, um canal exclusivamente dedicado à discussão de temas militares atuais. Neste vídeo, falaremos sobre a nova arma de energia direcionada baseada em micro-ondas que a Força Aérea dos Estados Unidos está testando nesse momento, uma arma criada especificamente para fazer frente à ameaça dos drones. A MWF tem uma ferramenta online que permite montar painéis e cases customizados para produtos e projetos eletrônicos em um formato altamente versátil, em diversas cores, com compra online e rápida entrega. Experimente as incríveis possibilidades. O número do WhatsApp de contato e os links para o Instagram e ferramentas de projeto de cases e painéis estão aqui na descrição. Os drones representam uma ameaça cada vez maior no campo de batalha. Podem ser máquinas minúsculas, equipadas com câmeras para indicar com precisão a localização do inimigo, ou então modelos capazes de transportar dezenas de quilos em equipamentos e explosivos, alguns deles de fabricação simples, quase artesanal, mas na mesma, capazes de causar grandes danos, como ficou bem evidente recentemente na Arábia Saudita, quando drones atacaram instalações petrolíferas, resultando num prejuízo multimilionário. Por serem pequenos e muito manobráveis, os drones são difíceis de detectar pelas defesas antiaéreas tradicionais, e mesmo quando são detectados, o seu abate não é assim tão simples, justamente por terem dimensões reduzidas e por serem muito ágeis, com um operador experiente podendo se aproveitar de obstáculos naturais do terreno, impedindo ou dificultando muito ações defensivas. E mesmo quando um drone é travado no alvo, as defesas antiaéreas tradicionais, tipicamente baseadas em mísseis, encontram dificuldades devido à baixa assinatura de calor desses equipamentos. E todas essas dificuldades se multiplicam quando são empregados em ataques do tipo enxame, com dezenas de drones atacando um mesmo alvo a partir de direções diferentes. Em ataques desse tipo, os sistemas defensivos ficam saturados, o que dificulta ainda mais derrubá-los. E foi pensando em contornar essa dificuldade que a Raytheon, em conjunto com a Força Aérea dos Estados Unidos, desenvolveu o Phaser, um sistema de micro-ondas de alta energia para a destruição de drones. Esse equipamento gera um pulso cônico contínuo de micro-ondas, ou seja, a energia de micro-ondas não é concentrada num feixe linear do tipo laser, o que significa que ele afeta uma área maior, sendo por isso ideal para a defesa de ataques do tipo enxame. O protótipo atual foi pensado para destruir drones com até 25 kg de peso e voando a até 350 km por hora, semelhante ao Scan Eagle da Boeing, e semelhante também aos drones que foram empregados no ataque contra as instalações petrolíferas sauditas. Equipamentos que, como referi aqui, são difíceis de serem abatidos pelas defesas antiaéreas tradicionais. Ao contrário de sistemas do tipo laser, que precisam de alguns segundos para aquecer e destruir o alvo, o efeito do micro-ondas é quase instantâneo, destruindo numa fração de segundo os circuitos eletrônicos. E como a emissão se distribui de forma cônica, uma área relativamente ampla do espaço aéreo é afetada, o que significa que múltiplos alvos podem ser destruídos de uma única vez. O protótipo custou mais de 16 milhões de dólares e, de acordo com a Força Aérea, está sendo testado nesse momento no campo de batalha, numa região não especificada, com a previsão de que os testes sejam concluídos até dezembro de 2020. Se você quer apoiar e participar diretamente no projeto do Hoje no Mundo Militar, entre para o exclusivo clube de membros do canal, onde terá acesso a lives e ao grupo oficial do WhatsApp. Para entrar, basta clicar no botão Seja Membro.